Olá, pessoal. Tudo bem com vocês? Tudo tranquilo? Tudo na paz? Professor Rafael Oliveira, raciocínio lógico. Nós vamos fazer o diversos 20, né? A parte, né, que é 6 até o 10, né, que basicamente é a correção do trabalho de casa, né? E nosso aprofundamento vai ser justamente com esse mais sofisticado, né, que caiu nessa última bateria, certo? E as questões 11 até o 15 são a D4 de vocês. E a D5 vai ser uma deste de exercício com 5 questões, tá? Baseado no que nós estudamos no capítulo 5. Aí vocês vão me entregar quando voltarem das férias, certo? Em agosto, na primeira semana, exatamente no dia 6, certo? Então vamos lá. Se para numerar as páginas de um livro, um tipógrafo usou 747 algarismos. Então, qual é o número de páginas desse livro, né? Então, é um tipo de questão que causa susto, né? Mas para nós não. Para nós, tudo vai ser muito bem esclarecido, tá? Então, 1 até o 9, né? São 9 páginas. 9 algarismos, porque é um só, tá? 10 até o 99 são 90 números, né? Se você colocar aí um intervalo aqui, né? Mas são 2 algarismos, certo? Porque 21, que é o algarismo 2, e o algarismo 1, algarismo 90, e o 0, multiplicar por 2 dá o quê? 180, certo? Então, a página 100 passa a ser 3, certo? Então, agora as páginas terão 3 algarismos, então dividimos 3 logo abaixo. Então, vai ser o quê? 747 menos 189, tá? Que você já começa a prever isso aqui, um algarismo, dois algarismos, né? Então vai ser 189 mais 9, vai ser o quê? 747, que é o total. Isso menos isso dá 558 algarismos. E 558 dividido por 3, que é igual a 186 páginas, certo? Então, nós vamos pegar esse valor aqui e vamos somar o valor de 99, certo? A questão 7, o termômetro subiu 6 graus, que representa metade da temperatura de antes. A quantos graus está agora? Certo? Então, se é metade de antes, está o quê? 12. E a temperatura aumentou. Agora o quê? O 12, que já era, mais 6, que é igual a 18. Né? Mas a resposta é 12, certo? A questão 8, o avicultor diz, se eu tivesse 2 patos a mais, o dobro desse número seria 100. Então, quantos patos tem ele? Que nesse caso passou a ter 50, que é 100, mas ele tinha 48, tá? Mas vamos ficar com 50. Questão 9. 6 pessoas comem 6 biscoitos em 6 minutos. Quantas pessoas comerão 80 biscoitos em 48 minutos? Né? Essa é uma questão de regra de 3 composta, tá? Aí nós vamos montar a grandeza, que é biscoito, tempo, minuto, né? E pessoas. Tá? Então você tem pessoas, biscoito, tempo, que é minutos. Então você tem 6 pessoas, 6 biscoitos e 6 minutos. 6 pessoas, 80 biscoitos e 48 minutos. Então vamos fazer a regrinha aí. Então vai ser 6 está para X, né? Aí você vai ter uma regra de 3 inversamente proporcional, né? E aplicar, né, as regras, né? Se você tem 6 pessoas para 6 biscoitos, vai ser o quê? Menos pessoas para mais biscoito, certo? E, consequentemente, para tempo. Aí você vai escolher uma dessas aqui e você vai inverter, tá? Mas deixa sempre a que tem X no local. Aí vai ficar 6 está para X, assim como 80 está para 6, vezes 6, vezes 48. Aí vai ficar 6 sobre X, 80 vezes 6, que é igual a 6 vezes 48, né? Esse cara vai passar multiplicando aqui embaixo. Vai ser 6 vezes 80 vezes 6 sobre 48 vezes 6, que X é igual a 10 pessoas, certo? E a questão 10, Zezinho tem 24 bolas, dá 4 para Luizinho, ambos ficarão com quantidades iguais. Quantas bolas tinha Luizinho inicialmente? Então, vocês podem ver o seguinte, que Zezinho tem 24 e Luizinho recebe 4. Então ele tinha o quê? 16. Ganhou mais 4, ficou com 20. E o Zezinho, quando deu, também ficou com 20. Certo?
Então, é 16, tá? Mas ambos ficarão com 20, né? O que responde melhor para que vocês possam analisar, tá? 20 cada um, e depois só subtrair 4, que vai ficar o quê? 16 para cada. Então, o final da aula é o capítulo finalizado. Nós acabamos o capítulo, porque o restante do exercício de 11 até o 15 é a D de vocês, tá? E a D5 vai ser uma desses exercícios, como falei no início da aula, vai ser 5 questões, tá? Baseado tudo que nós vimos, tá? Nenhum exercício com nível diferente que esteja acima do entendimento de vocês, claro que não, tá? E estou à disposição para que vocês tirem dúvida comigo, tá? E trabalho para a primeira semana de agosto, tá? Dia 6 de agosto, mais especificamente, tá? Bom recesso, um grande abraço, estamos juntos, né? Qualquer coisa é só falar com o professor. Tchau!